Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vou ensinar para vocês estes cachinhos lindos. Cachos desconectados, cachos que dão volume ao seu cabelo, cachos que vão durar 3 dias. Amanhã vai estar muito mais bonito. Eu gosto assim, gente, mas amanhã ele solta mais e fica mais bonito. Muito simples de fazer, muito rápido de fazer. E para cabelo curto, ele é excelente. Se você quer saber como eu fiz esse cabelo, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, vamos começar a fazer o cabelo. Eu já passei protetor térmico da Kerastase, eu vou deixar aí embaixo, Nutritermic. É isso, Nutritermic. Não esqueçam de passar protetor térmico sempre, sempre, sempre que for fazer blá, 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 que for fazer baby, baby. Eita! Olha! Que for fazer babyliss. Como eu lavei ontem o cabelo, sequei, não fiz nada, tá? Essa coisa seca. Eu tô passando hoje, tá? Se você tiver lavado, passado o protetor térmico para secar, não precisa passar de novo, tá? Então, como eu passei ontem, tô passando hoje de novo. Vamos lá. Babyliss Liss Professional 25 mm ou uma polegada, o que vocês preferirem. Vou começar por aqui. Eu vou pegar aqui a parte de trás, pinça, tá? Deixa a ponta para fora e enrolo. Gente, como eu ensinei para vocês no vídeo passado como não amassar o Babyliss com a pinça, eu tô enrolando ele para fora do meu rosto e continuo enrolando ele para fora do meu rosto, tá? Agora, o que que eu faço? Outra mecha, mecha média, tá? Para dentro do meu rosto, não. Para direção do meu rosto, tá? Eu tô usando muito esse cabelo desde que eu fiz uso, desde que eu cortei. Eu tenho umas manias, gente. Umas manias doidas. De usar sempre Babyliss assim, mais ou menos parecido. Então, esse é o do momento. Eu tô curtindo. Vamos lá, ó. Pra fora do rosto. Pontinha pra fora. Quando o cabelo está maior, eu gosto até de enrolar a ponta, quando ele tá bem compridão. Mas assim curto, eu acho que fica mais bonito deixar a pontinha para fora. E assim você vai fazendo no cabelo inteiro até ele ficar lindo, né? Que é o que vai acontecer. Eu coloquei um pouquinho de spray. De spray não, de shampoo seco. Ah, de spray, mas é o shampoo seco da Batiste, o Extra Extra Volume, que não existe mais, tá, gente? Aqui no Brasil, infelizmente. Mas eu ainda tenho, então tá firme e forte lá. Pra dar um voluminho na raiz. Eu não sei se deu muito, gente, porque ontem eu fiz hidratação e eu já falei pra vocês, né? Faz hidratação e quer fazer eles, não dá muito certo. Mas é o que tem para hoje. Perto do rosto, sempre pra fora, tá? Pra fora do rosto. Quando você tá perto do. Na frente, sempre pra fora do rosto. Que você leva o Babyliss. Aqui, ó. Só uma viradinha rápida. O que que eu faço com esses de baixo? Eu só umas viradinhas leves. Pra não ficar. Como eu não fiz escova. Se eu tivesse feito escova, tá, gente? Se o cabelo tivesse bonitão. Dava pra deixar. Eu acho legal essa mistura. De enrolado com liso, entendeu? Como eu não fiz, é bom dar uma ajeitadinha, né? Vamos mudar de lado, ó. Pode começar sempre de por trás. Vendo aqui, ó. Como esse Babyliss, ele é meio desconexo. Já não precisa deixar ele. Eu, no meu caso, não deixo ele esfriar muito para dar uma bagunçadinha, tá? Se o seu cabelo é muito liso, muito fino, precisa deixar, senão ele vai desmanchar. Olha lá. Pegando. Acho que dá para botar um som aí, Aline da edição. Solta o som aí.
Ó, gente, voltei. Perto do rosto. Pra fora. Ok? Perto do rosto. Franja. Aquela coisinha básica. Ó. Tá vendo que tem uns lisos no meio? Lisinhos. Só dá uma... Aqui atrás eu tô sentindo um lisão. Vou enrolar. Só pra não ficar tão diferente. Que o Babyliss não faz com uma pessoa antes. Aqui, ó. Tão liso. Pode enrolar. Esse negócio de capa, cacho pra frente, cacho pra fora, cacho pra frente, cacho pra fora. Os cachos não se conectam e ele dá mais volume no cabelito. É, sim. Pode soltar. Esse cabelo, gente, tá durando bastante, viu? Uns 3 dias que eu tô sem fazer... Que eu fico sem fazer Babyliss, ó. Vamos passar um sprayzinho de sal? Bem pouquinho. Bem pouquinho, tá, gente? Pra não... Bom, gente, esse é o resultado do cabelo. Espero que vocês tenham gostado. Se não for inscrito, se inscreve aí embaixo. Toca no sininho para receber as notificações. Não se esquece de deixar o seu joinha. Vai lá nas minhas redes sociais, Facebook, Instagram, me segue por lá. Me marca nas suas fotos. Adoro ver fotos de cabelos que vocês aprenderam comigo, gente. É isso. Um beijo, até a próxima. Tchau!